Olá, eu sou a doutora Stephanie e eu trabalho aqui na Com como protesista e como clínica geral também. Você sabe o que é bruxismo? Basicamente, o bruxismo é um ranger dos dentes durante a noite ou de dia que pode desgastar os seus dentes. Aqui na Com, a gente pode restabelecer toda a função dos dentes, a gente pode colocar resinas nos dentes que estão muito desgastados e depois a gente pode fazer uma placa de bruxismo que é para proteger e melhorar a sua saúde de modo geral. Venha fazer sua avaliação. Aqui na clínica a gente vai fazer um tratamento especializado para você, de acordo com o que você está precisando no momento.